Beleza aí? Tudo bem? Como é que você vai? Eu vou bem. É? É. O que você vai fazer agora? Vou fazer agora. Aonde? Sozinho ou com a sua irmã? Não, sozinho. Já tá de férias, Thiago? Não. Não? Não. E por que você não foi na escola hoje? Porque meu nariz estava sangrando. Ah, é o nariz? Deixa eu ver o nariz. Olha! O quê? Tá saindo sangue ainda. Tá com gripe? Não. Deixa eu ver se jogar bola, você sabe, vai. Vai, vai lá. Aí, vai. Sabe fazer embaixadinha, Thiago? Eu? É. O que é isso? Sim, ó. Tô fazendo assim. Sabe? Não. Não. Assim, ó. Assim, ó. Assim, ó. Ó. Não. Não sabe? Caramba. Caramba. Fala tchau aqui pra galera, Thiago. Tchau. Fala tchau, galera. Tchau, galera. Até a próxima. Até a próxima. Tchau, fala. Tchau.